Mais uma vez quero saudar a igreja com a paz do Senhor. Amém. A paz do Senhor. Amém. Bom dia, amada igreja. Bom dia. Será que estamos aqui? Bom dia, amada igreja. Bom dia, pastor. Pastor, agora ainda agradeço a palavra que se coloca em pé. Ainda no livro de Neemias, quero fazer apenas a leitura do versículo 10. Capítulo 6, perdão. Versículo 10. Neemias, capítulo 3. Capítulo 6, perdão, versículo 3, diz assim: E enviei-lhes mensageiro a dizer: estou fazendo uma grande obra, de modo que não poderei descer, porque cessarei esta obra, enquanto eu a deixasse e fosse ter convosco. Palavra do Senhor. Feche os seus olhos. Pai, é o momento de falarmos sobre a tua palavra. Importa que eu diminua e o Senhor cresça. Em nome de Jesus, fala conosco. Amém? Pode tomar o teu assento. Mais uma vez, saúde a igreja com a paz do Senhor. Amém. Bom dia, amada igreja. Bom dia, Senhor Pastor. Espero que estejam todos bem. Estamos agora no mês de novembro, o ano está a terminar. Então é uma época difícil para muitos. Estão a fazer prova, têm uma correria. Outros estão preocupados a se organizar para o regresso para o amor. E ainda assim o Senhor nos deu a graça de estarmos aqui para podermos exaltar o Seu nome. Eu creio que, pelo menos metade, para não dizer todos, já alguma vez se depararam com a história de Neemias. Neemias, um dos grandes construtores de Israel, após a Babilônia e os sirianos conquistarem Israel e colocarem o povo em cativo, então os muros de Jerusalém ficaram todos desprotegidos, ficaram todos destruídos, ficaram em ruínas. Só que Neemias foi levado a cativo e ele trabalhava no palácio do rei. Depois de um tempo, Neemias recebeu visita de seu irmão, em que seu irmão partilhou com ele o estado atual de Jerusalém, dizendo a ele que Jerusalém está em ruína, os muros estão todos destruídos, as pessoas estão todas desunidas, os pobres estão a ser explorados. E a Bíblia diz que quando Neemias ouviu essa notícia, aquilo lhe doeu tanto, tanto, que ele pensou com ele mesmo que precisava fazer alguma coisa. Ele olhou e disse: eu preciso fazer alguma coisa. E a Bíblia diz que ele se separou em jejum e oração. Começou a orar aproximadamente 4 meses. Após isso, ele se apresentou perante o rei com um semblante abatido. E o rei ficou surpreendido com o aspecto que Neemias apareceu perante ele e questionou o que estava a se passar para que Neemias estivesse triste. E Neemias expôs a situação: como vou ficar alegre se os meus irmãos em Jerusalém estão a sofrer, estão a padecer? Então o rei questionou a Neemias o que ele queria que acontecesse. E Neemias disse que eu gostaria que me desse permissão para que eu vá reconstruir Jerusalém, vá fazer alguma coisa pelos meus pais, pelos meus filhos. E o rei deu autorização para que Neemias fosse e pudesse então reconstruir Jerusalém. E quando Neemias se apresentou ao seu povo, à sua nação, ele não foi recebido com aplauso, não foi recebido da melhor forma possível. Mas ainda assim Neemias reuniu o maior número de pessoas possível que pudessem encarar aquilo que era a visão que Deus havia colocado em seu coração. Então aí Neemias começou a construir, ou seja, a reconstruir Jerusalém. Então Jerusalém começou a ser reconstruído. Só que no início da obra de Jerusalém, algumas pessoas começaram a se posicionar de forma contrária. Entre eles, Tobias e Samalá, que eram estrangeiros, mas que haviam mantido-os com algumas pessoas lá em Israel, e começaram a se posicionar de forma ao contrário e excitar o povo a levantar confusão. E eles só fizeram de tudo, como nós lemos aqui no capítulo 4, de tudo para tentar paralisar a obra, principalmente quando eles perceberam que a obra estava no meio. Então, no capítulo 6 que eu li, no versículo 3, Tobias e Samalá haviam percebido que os muros já estavam concluídos, como diz o versículo 1 do capítulo 6. Toda a obra já estava concluída. Então eles decidiram chamar
Neemias, para que pudesse parar a obra e estar com ele. E quando eles foram chamar Neemias, Neemias disse: eu não posso ir ter convosco. Senão, não, mas eu tenho uma conversa, quero me encontrar, tenho coisas importantes para te dizer, que vem do rei da Síria. E Neemias manda um mensageiro dizendo a eles que estou a fazer uma grande obra e não posso parar. Olha no teu irmão e diz assim: estou a fazer uma grande obra e não posso parar. Esse é o tema que eu quero refletir com amados irmãos nesta manhã. Que estou a fazer uma grande obra e não posso parar. Eu espero piamente que todos que me ouvem nesta manhã estejam sinceramente fazendo uma grande obra e por isso não podemos parar. Por que é que eu quero dizer que estou a fazer uma grande obra e não posso parar? Porque a maior parte das vezes, quando nos focamos, nos centralizamos para fazer uma grande obra, a maior tendência que temos é de parar. Se tivermos a fazer uma grande obra, tudo o que o inimigo mais quer é que nós paramos aquela obra. Então existem algumas lições que eu encontro na vida de Neemias que eu queria partilhar com os irmãos, todos aqueles que se focaram, se centralizaram em fazer uma grande obra. Essa obra pode ser pessoal na sua vida, essa obra pode ser um empreendimento, pode ser na sua família, pode ser na sua igreja, mas eu percebo que todos nós fomos convidados para fazermos uma grande obra. Mas como é que eu vou saber se eu também fui ou não convidado para fazer uma obra? Eu que olho para mim e vejo que eu sou pequeno, sou fraco, sou limitado, sou de uma família pobre, não tenho grandes origens, grandes poderes, então não tenho capacidade para fazer alguma coisa. E eu gosto desse texto porque a Bíblia me faz entender que Neemias era escravo. Ele servia o palácio do rei dele, lá em Babilônia, lá na Síria. Ele estava a servir o palácio do rei. Mas quando ele recebeu a notícia de que a sua cidade estava destruída, aquilo lhe abalou. Quantos que me ouvem nesta manhã, ao ouvir a notícia que os seus irmãos estão no álcool, aquilo lhe abala? Ao ouvir a notícia que a sua irmã ou seu irmão está vivendo problema, o seu pai, a sua mãe está passando por um problema, aquilo lhe abala? Existem problemas, amados, que as outras pessoas estão a viver. Parece normal. Mas quando nós recebemos notícia sobre aquela situação, há uma dor, um peso em nosso coração que não conseguimos explicar. Como é possível que algumas pessoas conseguem viver na ruína, mas nós não conseguimos? É que Neemias é que estava preso, e os irmãos que estavam em Jerusalém que estavam soltos. Mas ainda assim, a notícia de que a cidade santa estava destruída abalou mais a Neemias do que aos habitantes daquela cidade. Existem coisas, amados, quando Deus está te chamando para uma grande obra, quando você receber a notícia daquilo, vai te abalar mais do que abala as outras pessoas que estão lá. Quando Deus está te chamando para restaurar a sua família, quando você receber a notícia da desordem, da desorganização da tua casa, dos desrespeitos dos teus sobrinhos, do posicionamento dos teus irmãos, aquilo vai te abalar mais do que está abalando os seus pais. Às vezes você visita o teu pai, nós que estamos aqui na Namíbia, e você vai para Angola e você vê um irmão, não quer trabalhar, não quer estudar, não quer fazer nada. Você vê que um primo está ali e você pensa: no meu tempo não era assim. Como o pai não está fazendo nada com ele, como o pai não está lhe repreendendo, você chega na tua mãe, às vezes você até quer arranhar os seus pais. Será que você não está vendo que isso não está bom? Como é que ele sai de casa essa hora, dorme fora, ninguém fala nada para ele? Como é que ele com essa idade já está curtindo a discoteca? Como é que com essa idade já está namorando assim? Existem coisas, amados, que nós queremos nos posicionar mais do que aqueles que aparentemente têm autoridade total. Eu quero te dizer que esse é o chamado para uma grande obra. Quando Deus quer te chamar como um restaurador da tua casa, restaurador da tua família, restaurador da tua vida, você vai ver o que os outros não vão ver, você vai sentir o que os outros não vão sentir, você vai começar a chorar onde os outros não estão a chorar.
Amados, nós estamos a olhar pessoas erradas. Nós estamos a olhar para a igreja. Estamos a dizer, como é que a igreja está assim? Era para a igreja estar melhor. Deus só está te dizendo assim, você só está vendo que a igreja está mal, porque você é o gestor desta igreja. Como é que a família está assim? Como é que os meus irmãos agora estão a beber assim? É porque você é o restaurador. Eu estou a te dizer, não olha para a tua condição, não olha para a tua aparência, não olha para o teu estado físico. Isso não tem a ver com o teu estado físico, não tem a ver com a tua possibilidade financeira, não tem a ver com a origem ou com a formação que você tem. Isso tem a ver com o chamado, a responsabilidade que Deus está a te confiar. Então, Deus me trouxe aqui nesta manhã para te fazer entender que a dor que você tem de ver as coisas a dar errado, que a dor que você tem de ver a tua família em ruína, que a dor que você tem de ver a igreja desorganizada, é Deus a te chamar para fazer uma grande obra. Olha no teu irmão e lhe diz assim, eu preciso fazer uma grande obra. É incrível, amados. É incrível que às vezes você chega na tua família e você olha para as coisas e você começa a ter raiva, a ter dó de como as coisas em casa estão a dar errado. Você quer chorar, você quer gritar com o teu irmão, não é para você ficar assim, não é para o teu casamento estar assim, não é para a vida estar assim. Ei, irmão, esse é o teu chamado. É você que tem que restaurar o casamento do teu irmão, é você que tem que restaurar o casamento da tua irmã, é você que tem que restaurar a tua família, a tua casa, é você que tem que se posicionar para mudar aquela situação. E Neemias, antes de ter qualquer posicionamento na igreja, entrou em oração, porque Neemias sabia que a notícia que ele recebeu não é uma notícia comum, não é uma coisa qualquer. Eu vi falar para algumas pessoas, quando você quer vir me aconselhar, se achas que eu estou errado, não me aconselhe sem entrar num período de oração, não me aconselhe sem entrar num período de jejum, não vem dizer que a igreja está mal se você ainda não se separou para orar. Por quê? Porque é você que tem que fazer isso. Sem jejum, você vai errar. Porque fazer uma grande obra é luta garantida, é desafios garantidos. É por isso que você está vendo, não, eu acho que aqui não está bom, eu acho que as coisas não estão bem. Nós ouvimos e sentamos com algumas pessoas, às vezes quando vamos fazer visita especial na igreja, eu não concordo com isso, eu acho que ali não está bom. E eu olho e digo, é você que tem que mudar. Não é saindo daqui que a igreja vai melhorar, não é parando de orar por ela que a igreja vai se restaurar. Você é o restaurador desta casa, você é o restaurador do coral, você é o restaurador desta igreja, você é o restaurador da tua família, você é o restaurador da tua formação. É você. Pastor, o que eu tenho que fazer? Se posiciona. Se posiciona como um restaurador. Não olha para o teu estado, não olha para a tua condição. Você não precisa ter muito dinheiro, você não precisa conhecer muito a Bíblia, você não precisa ser amigo do mestre, amigo do pastor, ter influência ABCD, você não precisa ser a pessoa que tem mais dinheiro na tua família para conquistar respeito, não. Amados, mesmo com 16 anos, tem pessoas de 30 que vão te pedir conselho se você for o gestor da tua família. Tem pessoas que vão te chamar, eu e o meu irmão, na minha família em particular, em qualquer decisão, somos jovens. Mas por causa do conhecimento que temos, por causa de sermos intercessores da família, qualquer decisão que vai se tomar na família, nos colocam lá sentados. No meio de tio de 60, 70, 80 anos, nós é que vamos tomar a decisão. Não é assim que nós vamos fazer. No pedido não é assim. Por quê? Porque a maturidade, quando Deus te confia uma obra, aquela obra te faz ser maduro. Então se posiciona. Olha para você como uma pessoa que tem estatura para resolver a situação. Mas como eu vou fazer isso, pastor? Entrando num período de consagração, entrando num período de oração. Não banaliza a oração, não banaliza a vida com Deus, igreja. Não pensa que você vindo me aconselhar vai mudar a minha vida, não. Me criticar vai mudar a igreja, não. Lamentar vai mudar, não vai, mano. Eu preciso orar, porque aquilo que eu estou a ver que está mal é aquilo que Deus está me chamando para mudar. Às vezes, conversando com algumas pessoas, eu digo sempre isso. Sempre que você está vendo que alguma coisa não está bem, não pensa que todos estão a ver a mesma coisa.
Será que alguém está aqui para me entender? Não. É por isso que o nosso pai e a nossa mãe estão achando normal a desordem na nossa casa. Os nossos filhos estão achando normal o crescimento dos nossos filhos. Está achando normal como nossos irmãos estão a crescer. Está achando normal eles namorarem com essa idade, engravidarem com essa idade. Mas aquilo está te doer, aquilo está te corroer. Por quê? Porque você é o questionador da família. Entre em oração. E a Bíblia diz que depois de Neemias entrar num período de oração, Neemias decidiu fazer alguma coisa para mudar aquela situação. Preste atenção nisso. Porque nós, para entrarmos em oração, muitas das vezes somos rápidos. Aqui na metodista não tem assim tanta percepção como na pentecostal, que tudo é demônio, tudo é espírito, tudo vai morar, tudo é tudo oração. Não tenho nada contra a oração. Mas eu vim te dizer que depois de você orar, tem que ir em direção daquilo que você está pedindo para mudar. A oração não vai substituir o trabalho que você tem que fazer. A oração não fez com que o muro ficasse construído. Será que alguém está aqui para me entender? A oração era para Deus lhe dar graça, para Ele mesmo ir mudar aquela situação. Eu não sei se eu estou falando para alguém aqui. Eu estou dizendo que quando você entra num período de oração, é porque Deus está dizendo que é você que vai mudar aquela situação. Então a oração não vai substituir o teu trabalho. A oração não vai substituir o teu esforço. A oração não vai substituir o teu sacrifício. A oração vai te revestir para que Deus esteja contigo. Mas você vai ter que ir trabalhar. Você vai ter que ir mudar aquilo. Se os teus primos que não estão bem, você tem que ir lá. Se a tua família que não está bem, você tem que ir lá. Se a igreja que não está bem, você tem que trabalhar. Se o casamento que não está bem, você tem que se posicionar. Aquilo que você vê que está mal, Deus está te chamando para mudar aquilo. Então você precisa saber que você é que tem que mudar. E a Bíblia diz que quando Neemias chegou, não falou a ninguém. E eu acho que Neemias aprendeu isso quando estava no Egito. Porque aqui em África, mano, se queres que uma coisa dê errado, começa a falar tudo o que você quer fazer. Será que eu vejo aqui? Algumas pessoas não têm esse entendimento de que você tem que crescer, de que você tem que se tornar produtivo. Então, a Bíblia diz que Neemias chegou e não falou a ninguém o que Deus lhe mandou fazer. Enquanto eu não começar a trabalhar, eu não posso ir à janela. Enquanto eu não começar a trabalhar, eu não posso falar. Neemias primeiro chegou, no capítulo 12, capítulo 3, andou toda a cidade, fez um estudo de viabilidade sobre o verdadeiro estado em que Jerusalém estava. Por quê? Porque primeiro Neemias ouviu que Jerusalém estava destruída. Agora ele foi para Jerusalém e viu que Jerusalém está destruída. Mas ele não falou o que ele veio fazer. Ele chegou. E quando ele começou a olhar, começou a conversar com um homem, e ele foi reunindo o grupo de pessoas que queriam. O que é que Neemias está me ensinando? Amado, tem pessoas, na verdade, que só estão a te esperar se posicionar para te ajudar. Tem pessoas que também acham que você tem razão, mas eles não têm coragem de começar, não têm coragem de fazer. Quantas vezes nós chegamos e falamos na nossa família assim: vamos ainda fazer um dia de oração, e todos vão dizer: verdade, está mesmo a precisar, vamos te ajudar, vamos pegar, fazer ainda esse trabalho, vamos fazer assim, e você vai receber pessoas que vão concordar contigo. Por quê? Porque eles estavam à espera de um líder. Enquanto você não se posicionar, igreja, preste atenção nisso, por favor. Enquanto você não se posicionar, as pessoas não vão te seguir. A vida da tua família não vai melhorar. E às vezes nós queremos pensar: não, vou orar. Deus, como é possível? O fulano te servia. E como é que permitisse que morresse ali? E permitisse que acontecesse aquilo com pessoas que te servem? A culpa não é de Deus, é tua. Você que não se posicionou, você que não soube estar lá para dizer: vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Quando você começou a sentir dor, em vez de falar na porta direita, faz aquilo, não, vai lá e ensina como nós vamos fazer. Será que a igreja está me entendendo?
Ensina, vamos começar a trabalhar juntos. Vamos trabalhar juntos. Só que, quando ele reuniu um grupo de pessoas para trabalhar juntos, pensem comigo, igreja. Neemias chegou em Israel, em Jerusalém, e disse: vamos reconstruir Jerusalém, os muros estão mal. As pessoas disseram assim: tá mal, vamos reconstruir. Em Jerusalém tinha líderes, tinha pessoas que estavam a olhar e achavam que assim conforme o muro está, está bom. Será que você está aqui? Não, eu não sei se estou a pregar para alguém. Será que você está aqui? Tem pessoas que estão olhando a tua família, mesmo os irmãos a beber, ninguém está a estudar, já não está a se formar. Há quem acha que assim está, está bom. As tuas irmãs não estão a manter, ninguém está a casar, marido vem, deixa outra, engravida outra, abandona aí. Há quem acha que assim está. Me ajude, por favor. Há quem acha que assim está, está bom. Quando Neemias veio, incentivou a organizar aqui. O que é que Neemias recebeu? Inimigos. Deixa eu te dizer uma coisa sobre inimigos. As pessoas não são inimigos de você. As pessoas não é que não te gostam. Toda gente que você considera inimigo, ele não é inimigo de você. É inimigo do que você quer fazer. Por isso é que o que você faz vai trazer amigos ou vai trazer inimigos. Mas se você não faz nada, ninguém vai te combater. Olha isso aqui. Igreja, faz favor, já vou terminar. Me ajude, faz favor, amém? Quando você quer fazer uma grande obra, se prepara para inimigos. Porque quando Neemias apresentou a visão, quando Neemias encontrou as pessoas para construir Jerusalém, Neemias não vivia em Jerusalém. Será que alguém está aqui? Mas Neemias queria ajudar os habitantes de Jerusalém. Essas pessoas que viviam em Jerusalém é que estavam a dizer a Neemias: está sabendo fazer aqui o quê? Você quer se colocar aí? Você tem a intenção de combater contra os sirianos? Já pagaram até profeta para te instituir como rei nosso. E a Bíblia diz que Tobias e Sambalate começaram a suscitar grandes conflitos, desavença entre o povo, de forma a fazer o quê? A parar aquela obra. Deixa eu gastar tempo aqui, faz favor, para explicar. Eu tenho dito assim algumas pessoas que eu acho que eles acham, ou pelo menos são, têm tendência de ser espiritual. Eles acham que têm toda a estratégia para quando estão a orar em função de alguma coisa, o diabo não vai disparar. Eu ensino sempre assim às pessoas: o diabo é mais inteligente do que você pensa. Se você vai pensar que o diabo, para te proibir de vir na igreja, vai começar a fazer pessoas pegarem e te falar: não vai na igreja como antigamente, não. Ele vai te fazer vir na igreja e não gostar da igreja. Será que alguém está aqui? Ele vai te fazer. Quando o diabo quer parar uma obra, ele é estratégico, ele é paciente, ele é insistente, mas ele sabe de uma coisa: eu tenho que parar essa obra que esse cara quer fazer. Quando Deus te levanta para fazer uma obra, o diabo levanta uma outra pessoa para parar aquela obra. Agora eu vou falar para a igreja. Muito cuidado para você não ser aquele que o diabo está a usar para parar a obra de alguém. Muito cuidado para você não ser a oposição de um trabalho que está a ser feito. Por isso é que eu digo muito: não olha para os defeitos dos outros, não olha para o irmão B, C, D, A, não. Olha para você. O cristianismo não é feito para olhar para os outros. O cristianismo é feito para olhar em Jesus e você olhar para você. Não, se o pastor está a pecar, deixa o pastor, vai se entender com Jesus. Se o mestre é que está a pecar, deixa o mestre, vai se entender com Jesus. Presta atenção nos teus pecados, presta atenção nas tuas falhas, presta atenção naquilo que Deus está te mandando fazer. Mas não se coloca como oposição da obra de alguém. Não se coloca. Porque nós não sabemos, amado. Quando é que nós é que estamos a ser um obstáculo? Nós não sabemos. Por isso é muito sensível. Não faz nada porque eu acho, não faz nada porque eu penso, não faz nada porque eu quero. Faz porque a Bíblia falou, faz porque Deus falou contigo. Se Ele não falou, não faz. Se a Bíblia não te falou, não se mexe. Se o outro está a fazer, você não tem revelação. Não se coloca como oposição, como astrologia. Não seja inimigo de uma obra de Deus. Alguém está aqui?
Não seja objeção. Por quê? Porque o diabo vai usar todo o recurso para parar a obra. Eu não sei qual é a obra que você está fazendo. Eu não sei qual é o projeto. Mas eu estou ciente que se Deus te trouxe aqui nessa manhã, Deus está fazendo uma grande obra para mim em você. Deus está te chamar para fazer uma obra na tua casa. Deus está te chamar para fazer uma obra no teu casamento. Deus está te chamar para fazer uma obra com teus filhos. Deus está te chamar para fazer uma obra com a tua família, no teu bairro, no teu serviço, na tua igreja. Deus está te chamar para fazer alguma coisa. Mas não pensa que isso vai te dar aplauso. Não pensa, não, eu como vim aqui para ajudar, toda a gente tem que me respeitar, toda a gente tem que... Porque se não me respeitar, vou nos abandonar. Ei, isso não é trabalho de Deus. Trabalho de Deus, mesmo você fazendo boas coisas, as pessoas que você quer ajudar são as que vão vir contra você. Esse tio que você está orando para ele parar de beber, é um tio que vai te combater mais ainda. Essa mãe que você quer, que começa a trabalhar, é a mãe que vai te insistir para você vir na igreja. Quanto mais você ora, o inimigo vai usar as pessoas perto de você para te parar. No capítulo 4 que nós estávamos a ler, nós percebemos que toda a leitura do capítulo 4, do capítulo 5, desde o capítulo 2, Tobias e Sambalade estão a fazer de tudo para parar a obra. A obra de Deus não pode ser parada. O que Deus tem para você, amado, é maior do que qualquer coisa que você imagina. Mas o inimigo, ele vai se dedicar para te parar. O inimigo vai se dedicar para fazer que você se destabiliza. O inimigo não vai só te tentar, pegando com que as pessoas inventam coisas sobre você. Vai te afetar psicologicamente. Existem problemas que nós vamos viver. Eu já vi pessoas falar assim: eu quando estava no mundo era feliz. Desde que entrei na igreja, comecei a orar, todos os problemas começaram a vir me atacar. Amado, é claro que os problemas vão vir te atacar. Por quê? Porque você quer fazer uma grande obra. O inimigo não quer que você faça essa obra. O inimigo não quer que você estruture a tua vida. O inimigo não quer que você estruture a tua família. O inimigo não quer que você estruture essa igreja. O inimigo não quer que você estruture o teu emprego. Ele não quer. Sabe quantos filhos andaram a derramar sangue para a tua vida? A tua família está presa. Quantas pessoas se dedicaram a prender os teus filhos, os teus sobrinhos no álcool, a prender os teus filhos na prostituição? E você quer acabar com essa maldição na tua família? Na minha família todos têm que se formar. Na minha família todos têm que casar. Tens que pagar o preço desta obra. Você mesmo que está a orar, é que vão falar: você é amada, que você que casou, já você que ora. Você é amada já, a mais velha da família, mesmo sendo criança. Você é a mais chata, você é o que mais faz. Ei, não liga, ele é o inimigo a tentar fazer o quê? A parar a tua obra. Não para. Por isso é que o tema é: eu estou a fazer uma grande obra. Tenha a certeza do que você está fazendo. Tenha a certeza, mano, que a obra que você está fazendo não é por você, não é para você ser vangloriado, não é para você receber aplauso, admiração, é porque você sabe, é para beneficiar os outros. Não vou ganhar nada com isso, mas eu vou ter paz se eu ver a minha família unida, se eu ver os meus irmãos formados, se eu ver a minha irmã casada, eu vou ter paz se eu ver os meus sobrinhos bem instruídos, bem educados. Por quê? Porque eu estou a pagar o preço para isso. Então Neemias percebeu que a ideia que ele tinha não era uma ideia fácil. Não eram os 100 anos, igreja. Babilônia e Israel naquele tempo estava a viver oprimido. Não eram os israelitas, os sirianos, os filisteus que estavam a vir combater. Eram os próprios israelitas. No texto que lemos, ouvimos que eles tiveram que se dividir em dois grupos. Enquanto um está a trabalhar, os outros estão a vigiar. Por quê? Porque eles querem sabotar o nosso trabalho. Amados, faz favor, que Deus me dê graça para que você tenha entendimento disso. Eu estou a mostrar que o trabalho que Deus tem para ti não é um trabalho fácil. O inimigo quer fazer de tudo para parar. Ele quer investir de tudo para parar, para poder te parar, para fazer você desistir disso. Eu ensino muito isso em algumas pessoas. Mesmo em meu casamento, eu digo isso na minha esposa e qualquer pessoa. Não interessa quanto tempo você consegue segurar. Se
você desistiu, você é igual aquele que desistiu no primeiro dia. Será que eu vejo aqui? Porque para quem em casa, principalmente nós africanos, famílias muito combatidas, não pensa que o problema acabou porque casaste. Não! Não pensa que o problema acabou porque se formaste. Não! Quantas pessoas se formaram na nossa família estão ali com o diploma na gaveta? Quantas pessoas estão formadas, mas não conseguem arrumar emprego? Por quê? Porque a luta ainda não acabou, amado. Você tem que insistir, você tem que continuar a orar. Não é só para a tua família se formar, também tem que ter bom papel na sociedade, tem que ter bom emprego. Teus sobrinhos são estudados, são formados, tem que trabalhar bem. Por quê? Porque você está ali como atalaia deles. Continua a lutar. No capítulo 6, olha do capítulo 12 até o capítulo 6, só está falando dos inimigos a criarem estratégia para parar o inimigo. Eles viram, não estamos a conseguir parar, vamos tirar a Neemias do fogo. Vamos dar uma outra coisa para Neemias fazer. Está a chamar Neemias para fazer alguma coisa. Eu às vezes falo com algumas pessoas assim, muito cuidado quando você está centralizado numa coisa e de repente começa a te dar ideias novas. Alguém está aqui? De repente aparecem propostas novas. Tem lugares que não te queriam, de repente te ligam para você aparecer lá. Tem pessoas que te falavam mal, de repente querem ser Deus. Amigos, ei, é o diabo a tentar tirar o teu foco. É o diabo a investir de uma forma estratégica. Disse para mim, nem só queremos que você deixe. Deixe um pouco. Você está orando nesses dias de madrugada? Não, vamos começar a te fazer ficar cansado. Trabalha durante o dia todo para não conseguir mais orar de madrugada. E de repente você começa a receber umas propostas. E depois você, antes vinha toda na igreja, agora você não vê graça na igreja. Também para ser salvo, não é toda na igreja. Vocês também são exagerados. Essa coisa de toda na igreja, não. É porque você já está começando a perder o foco. Você antes é que falava para nós fazer isso. Agora é você que está nos criticar. Você já está começando a descer. Neemias disse: não. Vão. Lhe deram carta até já aberta. Você vai falar com a pessoa que te mandou, no Tobias e Sambalat, que eu não vou parar. Não, eu quero que você venha, porque nós achamos que isso que você está fazendo vai começar a criar guerra para nós. Você vai embora. Nós que vamos ficar aqui é que vamos sofrer, os filhos vamos atacar. Neemias disse: eu sei que você que está inventando tudo isso ao meu respeito. Pessoas são capazes de inventar coisas para tentar te parar. Eu mesmo até não sei, nunca mais vou ir na igreja. Nessa igreja estão me caluniar. Amado, se estão a te caluniar é porque você é a pessoa certa para estar na igreja. Diabo nunca vai caluniar alguém que não está fazendo nada na igreja. Veja aqui. Diabo nunca vai inventar a história de alguém que sabe que não faz nada. Por favor, igreja, eu já estou terminando. Mas eu quero que você perceba o quão especial você é. Por isso é que o inimigo quer te parar. Eu mesmo, eu assim, eu não sou ninguém. Esse pensamento de pato. Você é especial. E ele disse: eu não vou descer. Por que não vai descer, Neemias? Porque eu estou a fazer uma grande obra. Neemias tinha noção do que estava a fazer, deixa. Neemias sabia para quem estava a trabalhar. Qual era o benefício da obra que ele começou. Amado, enquanto a obra que você está a fazer ainda não acabou, não pare. Eu digo a algumas pessoas: você começou a dar alguma coisa em 2010, estamos em 2023, ainda não aconteceu? Não, não pare, a obra ainda não acabou. Porque a Bíblia diz no capítulo 6: e tendo acabado de levantar os muros, mas ainda não tinham postos os portões. Para dizer o quê? A obra ainda não estava bem concluída. Não para. Não, agora que a minha família se formou, já está bom. Agora que a minha irmã casou, já está bem. Ei, a obra ainda não foi concluída. É por isso que depois de casar, a pessoa vive mais luta do que aquele que não casou. Já viram isso nas nossas famílias? As pessoas que casam têm mais luta. Você até começa a falar: não, eu não quero casar. Do jeito que eu estou a ver minha irmã a sofrer, do jeito que eu estou a ver o meu irmão, o casamento começou a virar sinônimo de sofrimento. Começou a virar sinônimo, sabe por quê? Porque aquilo é batalha, o inimigo quer parar a todo custo a tua obra. Mas Deus me trouxe aqui para falar para a classe caridade hoje que nós estamos a fazer uma grande obra e não vamos parar. Igreja, enquanto você não concluir aquilo que Deus colocou no teu coração, não pare. Não interessa o que
continuo olhando para Deus. Pastor, o ano já está terminando. Minha família está parecendo que quanto mais eu oro, mais problemas estão acontecendo. É exatamente esse o resultado da oração. Se o inimigo está a apertar mais, é porque Deus está a fazer alguma coisa aí na tua casa. Não desiste. Os teus irmãos estão a depender de você. Os teus filhos estão a depender de você. As tuas filhas estão a depender de você. Teu marido está a depender de você. Tua esposa está a depender de você. Não pare essa obra. Não pare. Hoje nós vamos declarar como Neemias. Eu estou a fazer uma grande obra e eu não vou parar. Não vou parar porque ninguém está me chamando. Não vou parar porque o dinheiro não está vindo. Quantos de nós, depois que chegamos aqui, as coisas começaram a complicar na fronteira? Os outros viam, o dinheiro estava bom. Só na tua vez ele começou a ter complicações. Alguém está aqui? De verdade? O inimigo está apertado, mas eu não vou parar. Se eu vim aqui para me formar, eu vou me formar. Eu posso dormir na rua, posso passar fome, posso passar necessidade, mas eu tenho um foco na minha mente. Eu vim para fazer uma grande obra na minha vida. Eu vou sair daqui formado, eu vou sair daqui formada. Enquanto eu não me formar, eu não posso. Me ajude, faz favor. Me ajude. Eu estou a fazer uma grande obra. As provas estão mais complicadas, parece que o professor não me gosta. Amado, é você que quando você se formar, a maldição da tua família vai se romper. Quando você pegar aquele canudo, as outras pessoas também vão pegar. Aqui eu falo para muita gente que na família dele ninguém se formou. Muita gente que são os primeiros a pisar numa universidade. Como você quer que a tua faculdade seja igual ao outro, que toda a família deseja se formar? Será que alguém está aqui? Não! Você tem que entender, eu estou a fazer uma grande obra, eu vou ser aquele que vou romper a maldição da minha casa, mas para isso eu tenho que pagar o preço, porque começar o caminho é mais difícil. Quando você já encontra o caminho feito, é mais difícil. As pessoas que casaram sabem, quando você é o primeiro a casar, teu casamento é mais desafiador do que os outros. Você até começa a se questionar, será que é mesmo normal o que eu estou a passar? É, porque você está fazendo uma grande obra. Estamos a fazer uma grande obra, igreja. Fomos chamados para fazer uma grande obra. E enquanto não for concluída, nós não vamos parar. Fala para você mesmo, eu estou a fazer uma grande obra. Fala para você, eu estou a fazer uma grande obra. Enquanto não for concluída, eu não vou deixar para parar. Se coloca em pé, faz favor. Igreja de Cristo, temos que trabalhar. E estar consciente, vai haver objeções, amém? Vai haver combates, vai haver inimigos. Mas coloca uma coisa em teu coração. Estou a fazer uma grande e eu não vou. Que Deus te diga e abençoe essas palavras em nossos corações, amém?